Em nome do Pai, e do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Irmãs e irmãos, hoje é o dia da peregrinação mensal. Colocamos o nosso olhar em Maria, nossa Mestra e nossa Mãe. Pedimos-lhe, continuamos-lhe a pedir, continua a proteger-nos, a abençoar-nos, a interceder por nós. Além das nossas intenções pessoais, coloquemos também no regaço de Maria, hoje, o Papa Francisco. Comemoramos o 8º aniversário da sua eleição como sucessor de Pedro. Que o Senhor o conserve, que o Senhor lhe conceda saúde e firmeza na fé. Para celebrarmos dignamente os santos mistérios, reconheçamos que somos pecadores. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa. E peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus, nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Deus de infinita bondade, que nos destes a Mãe do vosso Filho como nossa Mãe, concedei-nos que, seguindo os seus ensinamentos e com espírito de verdadeira penitência e oração, trabalhemos generosamente pela salvação do mundo e pela dilatação do reino de Cristo. Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém.
Leitura do Apocalipse de São João. O templo de Deus abriu-se no céu e a Arca da Aliança foi vista no seu templo. Apareceu no céu um sinal grandioso, uma mulher revestida de sol, com a lua debaixo dos pés e uma coroa de 12 estrelas na cabeça. Estava para ser mãe e gritava com as dores e as ânsias da maternidade. E apareceu no céu outro sinal. Um enorme dragão cor de fogo, com 7 cabeças e 10 chifres, e nas cabeças 7 diademas. A cauda arrastava um terço das estrelas no céu e lançou-as sobre a terra. O dragão colocou-se diante da mulher que estava para ser mãe, para lhe devorar o filho logo que nascesse. Ela teve um filho varão, que há de reger todas as nações com cetro de ferro. O filho foi levado para junto de Deus e do seu trono, e a mulher fugiu para o deserto, onde Deus lhe tinha preparado um lugar. E ouvi uma voz poderosa que clamava no céu: agora chegou a salvação, o poder e a realeza do nosso Deus, e o domínio do seu ungido. Palavra do Senhor. Oh,
Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, enquanto Jesus falava à multidão, uma mulher levantou a voz no meio da multidão e disse: Feliz aquela que te trouxe no seu ventre e te amamentou ao seu peito. Mas Jesus respondeu: Mais felizes são os que ouvem a palavra de Deus e a põem em prática. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Depois de ser proclamada a palavra de Deus, somos sempre convidados a abrir o nosso coração para nos alimentarmos desta refeição divina. O texto do Evangelho hoje narra-nos a reação das pessoas que viram as obras, as coisas boas e maravilhosas que Jesus fazia. E provavelmente se questionaram sobre a identidade dos seus pais. Quem seriam os pais deste homem tão talentoso? E de entre a multidão, uma mulher levanta a voz e diz: Feliz o ventre que te trouxe, que te gerou, e os peitos que te amamentaram. Por outras palavras, como é feliz e abençoada a tua mãe, como é feliz e orgulhosa a mãe deste homem tão talentoso. Irmãs e irmãos, ainda hoje estas palavras são proferidas na sociedade. Em momentos de júbilo, de alegria, de quando há grandes êxitos na profissão, quando alguém termina o seu curso académico com um bom aproveitamento, o que é que se ouve? Os pais devem estar orgulhosos deste filho. Que alegria este filho dá aos seus pais. Como são abençoados, como são felizes. Maria, de facto, é abençoada por ser a mãe de Jesus. Qualquer mãe é abençoada por gerar a vida dentro de si e por alimentar essa vida, cuidá-la tão bem ainda na gestação, para que seja um ser humano bom. A bênção de Maria chama-se Jesus Cristo. E Jesus aproveita esta ocasião para falar
num outro aspecto da maternidade de Maria. E diz ele: felizes antes os que ouvem a palavra de Deus e a põem em prática. E como estas palavras de Jesus nos recordam outras palavras, as palavras que Isabel, a prima Isabel, dirigiu a Maria: feliz de ti, porque acreditaste. Feliz de ti que acreditaste, porque se vai cumprir tudo aquilo que te foi dito da parte do Senhor. Irmãs e irmãos, Isabel sabia muito bem que a maternidade de Maria não consistia somente em dar à luz um filho. Dar à luz só no aspecto biológico e cuidar bem do seu filho. A maternidade de Maria é também um ato de fé. É um ato de fé porque ela aceita o projeto que Deus tinha para si. Ela aceita o convite que Deus lhe fez para ser a mãe do seu divino filho. Entrega-se totalmente ao projeto de Deus. Eis a escrava do Senhor. Faça-se em mim segundo a tua palavra. Maria é mãe na fé e na carne. Como José é pai na fé e na obediência. Maria e José educaram o seu filho na observância da fé judaica. Levavam-no todos os anos a Jerusalém no tempo da Páscoa. Jesus aprendeu, escutou e refletiu as Sagradas Escrituras e daí descobriu a sua missão. Jesus ia à sinagoga rezar, mas também passava grandes momentos de oração em sítios ermos. Jesus amava os pobres, os simples, os doentes, os abandonados. Jesus levou o rosto do Pai aos pecadores. Maria transmitiu ao seu filho a sua fé e a forma de escutar e guardar a palavra de Deus. Irmãs e irmãos, hoje Maria continua a apontar-nos o caminho para a felicidade. Maria continua a apontar-nos o caminho para alcançarmos a bênção, para nos sentirmos verdadeiramente abençoados. Mas cuidado, porque na sociedade de hoje há muitos que têm uma noção de vida abençoada, de vida boa, de outra forma. Muitos hoje pensam que uma vida abençoada e boa é o facto de ter muito dinheiro, de ter um bom carro e exibi-lo, de ter bons telemóveis e outros aparelhos eletrónicos de topo de gama, é ter influência, é ter fama, é sentir-se seguro pessoalmente. Sim, quando nós temos as nossas riquezas, que foram ganhas com o suor do rosto e de uma forma honesta e justa, não há mal nenhum. Mas onde é que está a fé na tua vida? Será que a fé tem um lugar importante para também te sentires abençoado? O Senhor, à luz da Mãe, convida-nos a escutar a palavra de Deus e a viver segundo a sua vontade. Não nos preocupemos somente em deixar aos outros boa reputação, estabilidade financeira e fama, mas também transmitamos aos outros a pessoa de Jesus Cristo, a pessoa de Jesus, as suas palavras, a sua presença, a sua proximidade aos mais necessitados, a sua solidariedade com os esquecidos e com os que sofrem.
Mostremos exemplo, sejamos exemplo para os jovens, para as crianças, na forma como decidimos a nossa vida, nas opções da nossa vida, sendo feitas à luz da fé. Depois da meditação e da contemplação da palavra de Deus. Sim, na vida teremos muitas dificuldades, teremos muitos sofrimentos, se quisermos ser verdadeiros anunciadores e viventes da palavra de Deus, tal como a mulher do Apocalipse. Nós ouvimos a primeira leitura, que tudo fez para cuidar e proteger do seu filho, mas gozou a glória eterna. Também nós podemos gozar da glória eterna se deixarmos esta palavra de Deus ser viva em cada um de nós, aceitando o projeto de Deus de servir Jesus Cristo, de fazer Jesus Cristo no mundo de hoje cada vez mais conhecido, amado e servido. E isto só acontecerá se acolhermos a palavra de Deus, se deixarmos, permitirmos que Jesus Cristo faça em nós morada e se em todos os momentos da nossa vida vivermos à sua maneira e ao seu jeito. Irmãs e irmãos, oremos a Deus Pai por intercessão da Virgem Santa Maria, que aqui em Fátima apareceu a três crianças e lhes ensinou a mensagem evangélica da mudança de vida, dizendo com toda a confiança: interceda por nós, a Virgem dos Pastorinhos. Interceda por nós, a Virgem dos Pastorinhos. Pela Santa Igreja e esposa de Cristo, para que acolha como a Virgem Mãe a Palavra Divina e como ela conserve o ardor da caridade, oremos por intercessão de Maria. Interceda por nós, a Virgem dos Pastorinhos. Pelo nosso país e pelas nações de todo o mundo, para que vejam nascer uma nova terra, onde não haja mais morte, nem luto, nem miséria, oremos por intercessão de Maria. Interceda por nós, a Virgem dos Pastorinhos. Pelos que vivem o grande mistério da dor, para que a fortaleza da Virgem Maria junto à cruz lhes levante e robusteça a esperança, oremos por intercessão de Maria. Interceda por nós, a Virgem dos Pastorinhos. Pelos cristãos que choram e andam tristes, para que sintam a proteção da Mãe de Deus, que Jesus, o Salvador, nos deu por Mãe, oremos por intercessão de Maria. Interceda por nós, a Virgem dos Pastorinhos. Pelos que avançam na fé como a Virgem Maria, para que o Espírito os ensine a imitar a Cristo, de quem ela foi a imagem mais perfeita, oremos por intercessão de Maria. Interceda por nós, a Virgem dos Pastorinhos. Por todos nós e pelos nossos familiares, para que honremos Jesus Cristo e a Virgem Mãe, pela prática da penitência e da oração, oremos por intercessão de Maria. Interceda por nós, a Virgem dos Pastorinhos. Para que o Senhor, médico das almas, olhe para o sofrimento da humanidade peregrina, dê o dom da fortaleza aos que cuidam dos doentes e alivie o mundo da pandemia que vivemos, oremos por intercessão de Maria. Interceda por nós, a Virgem dos Pastorinhos. Para que a Virgem,
Santa Maria, saúde dos enfermos e consoladora dos aflitos, interceda por todos os que sofrem, no corpo ou na alma, e neste momento de dor, a todos acolha no seu imaculado coração. Oremos por intercessão de Maria. Interceda por nós, a Virgem dos Pastorinhos. Para que o Senhor acolha no seu reino os irmãos que, vítimas da atual pandemia, descansam dos seus trabalhos e conforte os que choram, os seus entes queridos. Oremos por intercessão de Maria. Interceda por nós, a Virgem dos Pastorinhos. Senhor nosso Deus, que nos lembrais sem cessar a mensagem do Evangelho, ensinai-nos a orar e a mudar de vida, para que desapareça o mundo antigo e dê lugar aos novos céus e à nova terra. Por Cristo nosso Senhor. Orai, irmãos, para que o meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Recebam, Senhor, tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Por este sacrifício de reconciliação e de louvor que vos oferecemos na memória da Virgem Santa Maria, perdoai benignamente, Senhor, os nossos pecados e orientai os nossos corações no caminho da santidade e da paz. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação,
dar-vos graças sempre e em toda a parte, e exaltar a vossa infinita bondade ao celebrarmos a memória da Virgem Santa Maria. Recebendo o vosso Verbo em seu coração imaculado, ela mereceu concebê-lo em seu seio virginal, e dando à luz o Criador do Universo, preparou o nascimento da Igreja. Junto à cruz, aceitou o testamento da caridade divina e recebeu todos os homens como seus filhos, pela morte de Cristo, gerados para a vida eterna. Enquanto esperava com os apóstolos a vinda do Espírito Santo, associando-se às preces dos discípulos, tornou-se modelo admirável da Igreja em oração. Elevada à glória do céu, assiste com amor materno a Igreja ainda peregrina sobre a terra, protegendo misericordiosamente os seus passos a caminho da pátria celeste, enquanto espera a vinda gloriosa do Senhor. Por isso, com os anjos e os santos, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz: sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé para a salvação do mundo. Glória a vós que morrestes na cruz e agora viveis para sempre, Salvador do mundo.
celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e a ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja, dispersa por toda a terra, e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo Antônio e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo, admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos, com os santos Francisco e Jacinta Marto, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores, por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Fiéis aos ensinamentos do Salvador, ousamos dizer: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dá-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade. Convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus
que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. O corpo de Cristo. Amém. Jesus Cristo, o Cordeiro imolado, nossa Páscoa e nossa vida, ressuscitou e está verdadeiramente presente neste altar. Convido todos aqueles que nos acompanham pelos meios de comunicação a viverem de modo especial este encontro e a fazerem a sua comunhão espiritual. Com um ato de fé na sua presença que nunca nos abandona e desejando a união íntima com Ele, na esperança de nos podermos reunir novamente nas nossas comunidades para nos alimentarmos da Eucaristia, memorial da sua Páscoa. Oremos. Concedei, Senhor, que o sacramento que recebemos conduza à vida eterna aqueles que proclamam a Virgem Santa Maria.
Mãe do vosso Filho e Mãe da Igreja, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Irmãos caríssimos, a Igreja que somos nos momentos de maior dor volta-se para o coração materno de Maria, porque nele encontra refúgio e caminho para chegar até Deus. Com as mais antigas palavras que a Igreja conjugou para suplicar a proteção da Mãe do Senhor, supliquemos-lhe o fim dos tormentos que vivemos cantando. Nossa proteção nos acolhemos, Santa Mãe de Deus. Não desprezeis as nossas súplicas, em nossas necessidades, mas mas, irmãos, Maria é a estrela que nos guia para nos encontrarmos com Jesus, seu Filho. Aceitemos o convite de Maria de fazer a vontade de Deus, de fazer a vontade do seu Divino Filho. Assim, encontraremos luz para a vida e fugiremos e evitaremos sempre as trevas que nos levam à perdição. Um resto de dia muito feliz e tranquilo para todos vós. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. E dê em paz e o Senhor vos acompanhe.